Olá pessoal, tudo bem? Começando mais um vídeo aqui no canal. Por aqui hoje é sábado e nós viemos aqui no mercado, eu, marido, tá ali. E viemos comprar algumas coisas porque eu só faço compra no final da semana que vem e já tá faltando algumas coisinhas. As meninas não estão com a gente porque elas foram para a igreja do meu pai e aí depois elas quiseram ir para casa dele. Então, hoje só tá eu e o marido hoje. E vou mostrar a vocês um pouquinho da minha noite, tá bom? E espero muito que gostem, tá bom? Não deixe de se inscrever e deixar aquele joinha. E de me acompanhar no Instagram, porque lá no Instagram tem tempo real. Bora lá? Pegamos uma pizza aqui. Pessoal, em casa eu mostro tudo vocês direitinho, tá? O marido pegou. Peraí, o marido pegou um saco de batata também. Levou um patê também. Peixe peru. O marido vai pegar um pão R$4,99. Vamos lá. Então, pessoal, chegamos agora e eu vou mostrar vocês as compras aqui. Tá muito frio mesmo aqui na cidade. E a gente tá todo encapotado aqui, porque essa madrugada que passou fez 6 graus. E hoje eu acho que não tá meio diferente não, porque tá muito frio. Mas eu vou virar a câmera aqui pra mostrar pra vocês o que a gente pegou no mercado pra aguentar essa semana. E aí na semana que vem, na sexta ou sábado mais ou menos, eu vou estar fazendo a compra e aí eu mostro pra vocês a compra do mês, tá bom? Então, peraí. Então, olha só. Vou mostrar pra vocês o que a gente comprou. Esse molho aqui foi no mercado, num outro mercado. Ele tava já na promoção do mês, que é... Ele tava 99 centavos. O preço dele, normal, é 1,40, 1,50, mais ou menos. Então, ele tá a 99 centavos, eu já aproveitei e já comprei o que eu ia comprar nas compras. Então, nesse mês, nas compras, eu já não compro esse molho Fujini, que pra mim é o melhor. Pra mim é melhor que quero, pra mim é melhor que salsarete, pomarola. Eu gosto mais desse, tá? Ele é bem completinho, esse molho. Então, eu peguei 10 molhos desse. Peguei um filtro de papel que eu já estava sem, que esse mês que passou eu só comprei um e agora faltou. E aí comprei também uma maionese, pra gente gosta muito dessa maionese pra passar no pão. Maionese, comprei também um requeijão desse da Godin. Comprei um ketchup desse pequenininho, porque eu tenho um pote aqui, então eu já comprei desse pequenininho mesmo. Compramos também uma batata, um saco de batata desse de 2 kg da Uai, tava na promoção. Aqui já é no outro mercado Bramil, tá? Compramos também essa pizza de pizza mil semi-pronta. Ela tem acho que mussarela, provolone e salame. A gente quis experimentar hoje para ver se é gostosa mesmo. Comprei também bacon, porque eu tenho uma encomenda segunda-feira para entregar de quiche. Então eu tô com essa encomenda, então ela pediu quiche de bacon e de alho poró, que eu também comprei aqui. Já vou mostrar vocês. Compramos, ele, meu marido também falou que ama isso aqui, aí eu comprei um pra ele. Patê de peito de peru, da Seara. Eu gosto muito também. Eu gosto da de presunto também.
Aí compramos também uma cartela de ovo com 20 unidades, que também vai dar para essa semana. Compramos um pão, tá? Da pão que a gente gosta. Comprei também 2 quilos de açúcar também para aguentar, né? E 1 quilo de farinha de trigo tradicional, que a gente gosta, eu gosto sempre de fazer bolo, pão, alguma receita. E de verdura, assim, de legume, né? Ou verdura. Eu comprei cebola, que eu já tava sem cebola. Meu marido pegou, que ele gosta muito de comer, gengibre. Eu peguei o alho poró, igual eu falei pra vocês, caro demais, gente. Esse pedacinho aqui, R$ 5 de alho poró, mas na feirinha é barato, mas aqui fora da feirinha é bem caro. Também comprei limão, que a gente, pra comer com a pizza daqui a pouco, a gente vai fazer uma limonada suíça, tá bom? E o valor que ficou isso aqui, juntando os dois mercados, deu quase R$ 120, tá? Aí eu vou mostrando vocês, que aí você já fica ciente. E esse aqui é um bolo. Porque o que acontece? Minha mãe tinha uma encomenda de bolo e agora eles pedem para onde ela a encomenda foi para colocar em pote assim para ser mais fácil para a pessoa levar para casa. Aí ela foi e me deu um, tinha lá, ela tinha guardado separado. Na hora que eu fui levar para ela, porque como eu disse a vocês, minhas filhas estão com meu pai na igreja, eu fui e levei o bolo para ela. Eu e meu marido levamos, entregamos o bolo para ela, os bolos, né? E ela me deu um. Então, já tá a sobremesa de amanhã já guardada. Então, foi essas as nossas comprinhas, tá bom? Pra gente aguentar a semana aí. Enquanto eu vou adiantando as coisas que o marido vai, vou deixar vocês com o marido aqui higienizando as coisas, tá bom? Chances, I don't care, I'm fine, I'm dancing brighter. Yeah, yeah, you homeboy, I'm telling you bye, I'm telling you bye. Então, ó, pessoal, ficou pronta a pizza, ó. Como eu disse pra vocês, de mussarela, salame e provolone. Bem gostosa, massa bem fininha. E essa vai ser a nossa comida. O marido tá aqui, lavou a louça pra mim, agora tá acabando de fazer o suco. E bora lanchar. Ele também pediu pra me esquentar o arroz do almoço, que ele gosta de comer pizza com arroz. Vocês conhecem alguém que gosta de comer pizza com arroz? Até pronto de ligar. E vamos agora lanchar. Olá, pessoal. Dia seguinte por aqui. Ontem eu não gravei mais nada. A gente começou a assistir a Olimpíada. E acabei cochilando no sofá, acabei indo pro quarto, acho que era quase 3 horas da manhã, porque eu cochilei no sofá, porque esse sofá, nossa, parece uma cama, né? Se for ver até dorme, mas minha coluna não aguenta. Mas eu passando aqui pra finalizar esse vídeo, espero que vocês tenham gostado da minha rotina de ontem, tá bom? Sábado. Nessa semana que vem teremos mais 3 vídeos, tá bom? Muito obrigada pela sua companhia. Se você não é inscrito, se inscreva aqui no canal. Se você já é inscrito, muito obrigada por continuar aqui comigo, tá bom? E pra semana teremos novidades. Eu preciso montar um recebido das meninas que chegaram pra elas. E eu vou mostrar tudo em vocês, tá bom? Então, assim, um grande beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo, tá bom? Tchau!